Olá meninas, tudo bem? Na videoaula de hoje nós vamos aprender o passo a passo deste lindo biquíni, ó, no tamanho M. Mas eu vou passar agora aqui para vocês os outros tamanhos, tá bom? Bom, para fazer o tamanho M, eu falo durante o vídeo quantos quadradinhos nós temos que fazer aqui na parte da calcinha. Nós fizemos 10 quadradinhos. Para o tamanho G, vamos fazer 12. E aqui embaixo na calcinha, nas últimas carreiras, tanto da parte da frente quanto da parte de trás, você faz a repetição de mais 3 carreiras para o tamanho G, tá bom? Tanto na parte da frente quanto de trás. Na parte de cima, tamanho G, você vai fazer com fio duplo, tá? Porque aqui é um square e não tem como a gente modificar esse square. Então, você faz tamanho duplo e aí vai dar o tamanho G para vocês. O tamanho M não vai dar para fazer com essa linha, somente a calcinha no caso, porque senão vai fugir aqui do nosso square. Então você pode fazer aí com fio Anne, que é um fio mais fino, tá? Porque para essa linha nós usamos a agulha número 3. Então com a Anne você vai usar aí uma número 2, então dá para fazer o tamanho P seguindo essa mesma instrução que eu fiz aqui no tamanho M, tá bom? Para fazer esse conjuntinho, eu usei um par de bojos tamanho M, tá? E usei dois novelos e meio de fio verano da Círculo, tá? O número da cor é o 6118 nessa cor azul. Tem várias cores muito lindas. Eu acho que vale super a pena você investir neste fio, porque é um fio que tem um elastano, ó, ele estica e volta tudo pro lugar. Então, dá pra você fazer uma peça aí mais coladinha. Fica super bacana, bem clima de verão mesmo e de praia. Esse fio, na minha opinião. Eu me apaixonei e quero fazer outros tipos de trabalho com ele. E vale super a pena por quê? Porque foi dois novelos e meio. E cada novelo em média custa aí R$ 10,99. Então, você pode vender um trabalho desse tranquilamente de 100 a R$ 130 aí, dependendo da onde você mora, e você vai tirar o seu lucro, tá bom? Então, eu espero que vocês gostem dessa videoaula. Vamos então dar início. E antes de começar a nossa aula, lembrando que você encontra todos os materiais que eu cito aqui no meu vídeo no Armarinho São José. É só clicar neste link que está à sua tela, você vai ser redirecionada para o site, poderá fazer as suas compras e ainda receber aí na comodidade da sua casa. Os preços são bem bacanas e vale a pena conferir. Armarinho São José. Agora sim, vamos dar início à nossa aula. Bom, nós vamos começar então com a parte do busto, tá? Vou dar uma laçada aqui no meu fio e vou trabalhar 5 correntinhas. Venho na primeira correntinha, faço um ponto baixíssimo, formando um anel. Subo 4 correntes, 3 que significam um ponto alto e uma para virar. E dentro do meu anelzinho, nós vamos trabalhar 12 pontos altos intercalados com uma correntinha, tá? Eu já fiz aqui, ó, 3. Aí, eu faço um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha. Vamos fazer dessa forma até, então, obtermos aqui os 12 pontos altos e entre cada um deles, uma correntinha. Pronto, fiz então aqui o meu anel, finalizei com um ponto baixíssimo, tá? Aqui na terceira correntinha inicial. Agora, eu venho bem aqui, ó. Eu pulo aqui as três correntinhas, venho aqui no primeiro espacinho onde eu fiz uma correntinha e vou trabalhar aqui um ponto baixo. Subo três correntinhas, dou uma laçada no meu fio e no mesmo intervalinho, ó, eu puxo a laçada, tiro duas da agulha e deixo mais duas. Dou outra laçada no fio. No mesmo intervalinho, ó, eu tiro duas laçadas, agora ficaram três. Agora, eu tiro todas de uma vez. Eu fiz três pontos altos trabalhados juntos com as três correntinhas que nós subimos. Faço três correntinhas de separação. Venho aqui pro próximo intervalinho, onde eu fiz uma correntinha. Tiro duas laçadas, deixo duas na agulha. Laçada no fio. Tiro duas laçadas, ficam três na agulha. Laçada no fio.
Tiro duas laçadas, ficam quatro. Agora, tiro todas de uma só vez, ó. Faço três correntinhas de separação, novamente no próximo intervalinho. Eu venho aqui, ó, dou uma laçada na agulha. Eu tiro duas laçadas, deixo duas na agulha. Laçada no fio. Tiro duas laçadas, ficam três na agulha. Laçada no fio. Tiro duas laçadas, ficam quatro. Agora, tiro todas de uma só vez, ó. Assim, a gente vai fazer essa mesma repetição até chegarmos aqui no início do trabalho e já voltamos. Pronto, meninas, terminei aqui, ó. Aqui eu fiz as últimas três correntinhas, agora eu venho no início do trabalho e faço um ponto baixíssimo para então terminar essa carreira, tá, ó? Agora eu venho aqui, ó, logo após do primeiro conjuntinho de três pontos altos juntos, eu tenho as três correntinhas. Eu venho aqui no meio, ó. Faço um ponto baixíssimo e pego aqui na segunda argolinha e faço na segunda correntinha das três correntes e faço um ponto baixo. Só para iniciar aqui então a próxima carreira. Eu subo três correntes, aliás, cinco correntes. Venho no próximo intervalinho de correntinhas, faço um ponto baixo. Cinco correntes. Próximo intervalinho de correntinhas, faço um ponto baixo. Cinco correntes. Próximo intervalinho de correntinhas, faço um ponto baixo. O intervalinho de correntinhas que eu falo, pessoal, é aqui entre o conjuntinho de pontos altos juntos, tá? Ó, as três correntes, ó. Aí eu faço cinco correntinhas novamente, ó. E aqui onde eu fiz as três correntinhas, a seguir eu faço um ponto baixo. Vamos fazer assim por toda a volta do trabalho e nós já voltamos. Pronto, meninas, terminei aqui, ó. Fiz as cinco correntinhas finais, ó. Vem aqui no início da carreira e finalizo com um ponto baixíssimo. Agora eu caminho aqui, ó, na minha próxima argola, ó, de cinco correntes. Eu venho aqui no segundo, na segunda correntinha, faço um ponto baixíssimo. Na terceira correntinha das cinco correntes, faço um ponto baixo para iniciar então essa carreira, ó. Faço uma correntinha de separação, venho aqui para a próxima argolinha e faço quatro pontos altos. Três correntinhas. E quatro pontos altos. Faço uma correntinha, próxima argolinha, um ponto baixo. Cinco correntes, próxima argolinha, um ponto baixo. Uma correntinha. Próxima argolinha, faço outro leque de quatro pontos altos. Três correntinhas. E mais quatro pontos altos no mesmo intervalinho. É muito gostoso trabalhar com esse fio, tá? A gente vê bem macio e estica bastante, bem legal. Faço agora uma correntinha, próxima argolinha, faço um ponto baixo. Cinco correntinhas, próxima argolinha, faço um ponto baixo. Uma correntinha, próxima argolinha, trabalho outro leque de quatro pontos altos. Três correntinhas e mais quatro pontos altos. Faço uma correntinha, venho para a próxima argolinha, faço um ponto baixo. Agora faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Próxima argolinha, faço um ponto baixo. Olha só como é que vai ficando, ó.
uma, duas, três, perdão, uma correntinha e faço outro leque. Esse esquema aqui desse square vai ser o mesmo usado na calcinha também, tá? E nós vamos aprender uma parte do busto e depois vocês fazem a outra igual. Fiz quatro pontos altos, agora faço novamente três correntinhas, mais quatro pontos altos. Faço uma correntinha, venho para a próxima argolinha, faço um ponto baixo, faço cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro e cinco. E já cheguei aqui no final, ó. Aqui na próxima argolinha foi o início da nossa carreira. E aqui eu faço, finalizo com ponto baixíssimo e já vamos arrematar este fio, tá? Aí eu faço duas correntinhas aqui para firmar o ponto, tá? Puxo, ó. E esse fio aqui a gente esconde aqui por detrás, por entre os pontos, com a nossa agulha de tapeçaria, porque eu gosto muito de esconder com ela para dar um acabamento melhor na peça, tá bom? Então, eu vou esconder aqui. E agora, pra gente montar o busto, eu preciso de três squares, tá? Mas o que que acontece? Eu preciso que vocês façam aí até a primeira, segunda, terceira, até essa parte que são todas em argolinhas, antes de chegar aqui na última carreira. Façam então mais um square, tá? Aliás, mais dois square, até essa parte aqui, ó, das argolinhas na penúltima carreira, porque a última carreira, na medida que a gente for fazendo, a gente já vai unindo aqui, tá? Então, faça uma por vez. Vamos fazer mais uma agora até a penúltima carreira e a gente já volta trabalhando e unindo ao mesmo tempo. Bom, meninas, vamos iniciar então a terceira carreira aqui do segundo square, tá? Eu subo uma correntinha, venho para a próxima argolinha, faço quatro pontos altos. Aqui é a parte do leque, ó. Aí eu faço uma correntinha. Pego aqui o outro leque, avesso com o avesso da peça, passo aqui no meio, ó, das três correntinhas do leque, faço um ponto baixo. Aí, eu faço uma correntinha, volto para o meu square, no me na mesma argolinha, faço os outros quatro pontos altos. Aqui a gente vai prestar bastante atenção, pessoal, por quê? Porque aqui nessa união vai servir para as outras peças também, principalmente a da calcinha, tá? Que eu nem vou ensinar para vocês, porque vocês vão seguir aqui, por aqui, tá? Só vou explicar depois como é que faz. Aí, eu fiz os quatro pontos altos, eu faço uma correntinha. Aí, eu venho aqui no, na outra peça, ó, logo após o meu leque, eu fiz uma correntinha aqui, ó. Logo após os quatro pontos altos do meu leque, eu tenho uma correntinha. Eu faço um ponto baixo aqui nessa correntinha, entre a correntinha, ó. Volto para minha peça, na próxima argolinha, faço um ponto baixo, ó, tá? E aí, eu já vou fazendo esta carreira e já vou unindo ao mesmo tempo. Aí, eu faço agora duas correntinhas. Vou na outra peça, ó, onde eu fiz a argolinha aqui de cinco correntes, faço um ponto baixo no meio dela, faço duas correntinhas, volto para a peça que estou trabalhando, na próxima argolinha, faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, volto para a outra peça, antes do meu leque, na outra peça, eu tenho uma correntinha aqui, ó. Bem nesse espacinho, eu faço um ponto baixo, laçada no fio, volto para minha peça aqui na próxima argola, vamos fazer quatro pontos altos. Aí, eu faço uma correntinha,
vou para outra peça bem no meio do meu leque, onde eu tenho as três correntinhas, eu passo a agulha e faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, volto para a peça que estou trabalhando e faço aqui quatro pontos altos, terminando o meu leque aqui, ó. Aqui, ó, só vou unir, ó, vocês percebem que a gente já uniu, ó, ficou bem certinho, ó, a união. A gente já tá trabalhando a última carreira desse novo square, do segundo square, e ao mesmo tempo percebe-se que já fizemos a união, estamos fazendo a última carreira. Aí a gente vai pegar agora, terminar esse square, como fizemos no outro, tá? E aí a gente vai arrematar o fio e vamos vir, a gente vai vir então com o terceiro square, já na penúltima carreira, como fizemos com esse, que aí a gente vai unir aqui com esses dois já prontos, tá bom? Vamos então terminar a carreira, arrematar o fio e vamos vir então com o segundo square na penúltima carreira. Pronto, meninas, vamos iniciar então aqui, ó, o terceiro square. Já tô aqui na penúltima carreira, agora a gente vai para a última, ó. Na medida que formos fazendo a última carreira, a gente já vai unindo com os dois squares aqui que já estão prontos. Fiz um ponto baixo, faço uma correntinha, próxima argolinha, faço os quatro pontos altos do meu leque. Aí eu faço agora uma correntinha. Agora a gente vai unir aqui, ó, tá? Ele vai ficar agora como se fosse um triângulo. Eu venho aqui, ó, neste último leque aqui, ó, tá? Avesso com avesso, faço um ponto baixo. Uma correntinha, volto para a mesma argolinha, faço quatro pontos altos no mesmo intervalinho, ó. Faço uma correntinha, vou para outra peça, logo após o meu leque, eu tenho aquela uma correntinha, ó. Eu faço entre eles, ó, um ponto baixo. Volto pro meu trabalho, na próxima argolinha, faço um ponto baixo. Faço duas correntinhas. Aí eu vou aqui, ó, nessas cinco correntes da outra peça a seguir, e no meio dela faço um ponto baixo. Faço duas correntinhas, vou para a peça que estou trabalhando na próxima argola, faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, aqui já estou no próximo leque. Antes dele, eu tenho aquela uma correntinha, ó, faço um ponto baixo sobre ela. Laçada no fio, voltamos para a peça que estamos trabalhando. Na próxima argola, vamos fazer os quatro pontos altos. Uma correntinha. Agora aqui eu tenho a união dos dois squares. Eu vou pegar aqui, ó, os dois meios dos leques, ó. Onde eu fiz a união. Vou pegar os dois ao mesmo tempo e vou fazer um ponto baixo. Faço uma correntinha, volto para a peça que estou trabalhando e na mesma argola faço os quatro pontos altos, ó. Olha como é que ficou aqui no meio, ó. A união, tá? Vai ficar assim. Aí eu faço uma correntinha. Agora já estou unindo aqui, ó. Continuo reto aqui, ó. O outro square. Logo após o meu leque, eu tenho aqui, ó, aquela única corrente. Eu faço um ponto baixo. Volto para a peça que estou trabalhando. Na próxima argolinha, faço ponto baixo. Faço duas correntinhas, e aí eu tenho aquela única argolinha de cinco correntes aqui, ó. Na outra peça, faço um ponto baixo. Faço duas correntinhas,
Volto para a peça que estou trabalhando na próxima argola, faço um ponto baixo, faço uma correntinha, já estou aqui no próximo leque. Antes do leque, eu tenho aquela única correntinha, aqui eu faço um ponto baixo. Laçada no fio, volto para a peça que estou trabalhando na próxima argolinha e nós vamos trabalhar novamente quatro pontos altos. O mesmo intervalinho aqui, tá? Aí agora a gente faz uma correntinha após os quatro pontos altos. Vou na outra peça, no meio do meu leque, faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, volto para a peça que estou trabalhando e finalizo então o restante da peça, tá? E ficou então unida aqui, ó, e dando o formato de um triângulo na peça, tá? Ó, já vai dando formato ao busto, tá? Ó, fazendo essa união assim, ó, aí já ficou como se fosse um triângulo. Aí eu termino a peça, tá? Fazendo o restante aqui do quadrado, e aí eu já arremato, aliás, não vou arrematar o fio, porque eu vou aproveitar e já vou subir para a próxima carreira. Pronto, terminei aqui então, ó, de unir os meus squares. Não arrematei este último fio. Eu venho caminhando em pontos baixos, em pontos baixíssimos, perdão, até chegar no segundo ponto deste leque aqui a seguir, tá bom, ó? Aí eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui entre a união de um square e outro, no meio dela, ó, bem no meio onde eu fiz a união, eu faço um ponto baixo. Deixa eu pegar mais uma argolinha, pego duas argolinhas de ponto para ficar mais certinho aqui. Aí agora novamente eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu venho aqui, ó, no terceiro ponto alto do próximo leque, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu tenho essa próxima argolinha logo após o leque, no meio dela faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Tenho o próximo leque, eu venho aqui no segundo ponto alto dele, ó, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no meio do meu leque, como é o bico, ó, eu tenho três bicos aqui. Aqui, então, no meio deste leque, eu coloco um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no segundo, no terceiro ponto alto do mesmo leque, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui na próxima argolinha, ó, de cinco correntes, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aí eu venho aqui no segundo ponto alto do próximo leque, ó, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui tem a união entre um square e outro. No meio da união, ó, faço um ponto baixo. Tá vendo só que fácil, gente? Esse restinho de linha que ficou aqui das emendas, ó, é só a gente esconder, tá bom? Com a agulha de tapeçaria. Faço cinco correntes novamente. Aí, eu conto aqui terceiro ponto alto, ó, do meu leque, faço um ponto baixo. Cinco correntinhas, próxima argolinha, faço um ponto baixo, cinco correntes, segundo ponto alto aqui, ó, do meu leque, faço um ponto baixo, cinco correntes, vem no meio do meu leque agora e faço um ponto baixo, porque aqui é o bico, ó, tá? Do formato. Aí, a gente vai seguindo essa mesma repetição até chegarmos no início, tá? Onde vamos finalizar com ponto baixíssimo e já subir para a próxima carreira. Então, a gente não arremata o fio, a gente vai continuar na próxima carreira.
Pronto, meninas, terminei então, finalizei com ponto baixíssimo. Agora eu venho na próxima argolinha, ó, e faço aqui um ponto baixíssimo na segunda corrente, ó, pra gente iniciar aqui a nossa próxima carreira. Faço três correntinhas, que significa um ponto alto, faço mais um ponto alto, uma correntinha e mais dois pontos altos nessa mesma argolinha, tá? Ó, passada no fio, passo para a próxima argolinha, faço dois pontos altos, é a mesma repetição, tá? Dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos na mesma argolinha. Próxima argolinha, dois pontos altos, uma correntinha, mais dois pontos altos na mesma argolinha. Próxima argolinha, faço novamente dois pontos altos, uma correntinha, mais dois pontos altos na mesma argolinha. Agora, eu tô aqui nos bicos, ó, eu tenho três bicos. Nos três, nós vamos fazer essa mesma repetição, ó. Tem a próxima argolinha, aí eu faço dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Agora, aqui no meio, bem no meio deste leque, lembrando que eu tenho nas três pontas, eu vou fazer essa mesma repetição nas outras duas. No meio do leque, eu fiz um ponto baixo. No ponto baixo, em cima dele, eu vou fazer a mesma repetição. Dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos no mesmo intervalinho. Aí, logo ao lado, eu tenho outra argolinha. Faço os dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Assim, a gente vai fazer essa mesma repetição por toda a volta do trabalho, tá bom? Sempre fazendo na mesma argolinha. Dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. E nos bicos, tá? Onde eu fiz o ponto baixo, nele também eu faço essa mesma repetição de dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos, que é para o nosso bojo não virar, tá bom? Então, vamos fazer assim por toda a volta, não vamos arrematar o fio e já vamos para a próxima carreira. Bom, meninas, terminei a minha carreira. Agora, eu vou subir aqui, ó, três correntinhas. E aqui, onde eu subi as três correntinhas, é entre aqui um leque e outro. O leque é o quê? Os dois pontos altos, uma correntinha, os dois pontos altos. Então, sempre entre um leque e outro, eu subo três correntinhas, faço as três correntinhas no caso, tá? O ponto baixo e uma correntinha. Aí, eu venho aqui no meio do leque, onde eu fiz uma correntinha, faço um ponto alto. Agora, eu faço três correntinhas, eu venho aqui em cima deste ponto alto que eu fiz no meio do leque, pego as duas argolinhas dele, ó, e faço um ponto baixo formando um picô. Novamente, eu faço três correntinhas e aqui no mesmo intervalinho onde eu passei a primeira vez, passo novamente e formo outro picô. Faço três correntinhas, no mesmo intervalinho eu passo novamente, ó, faço um ponto baixo formando um picô. Agora, eu faço três correntinhas, venho aqui entre um leque e outro, ó, no meio dele, faço um ponto baixo. Subo novamente três correntinhas. No meio do leque, onde eu fiz uma correntinha, eu faço um ponto alto. Novamente, eu vou fazer os três picôs, ó. Faço três correntinhas. Venho aqui, ó, no ponto alto, ó. Pego as duas argolinhas dele, ó. Passo fazendo um ponto baixo. Três correntinhas. No mesmo intervalinho, ó, faço um ponto baixo. Três correntinhas. No mesmo intervalinho, ó, insiro a agulha e faço um ponto baixo, formando, então, o terceiro picô. Agora, faço três correntinhas, venho aqui entre um leque e outro e faço um ponto baixo.
Vai ficando desta forma aqui, gente, ó. Aí, novamente, eu subo três correntinhas, venho no meio do meu leque onde eu fiz uma correntinha, ó, faço um ponto alto. Aí, eu faço três correntinhas, venho aqui, ó, no ponto alto, puxo a laçada e faço um ponto baixo, formando um picô. Três correntinhas, mesmo intervalinho, faço um ponto baixo, formando o segundo picô. Três correntinhas, mesmo intervalinho, faço um ponto baixo, formando o terceiro picô. Agora, faço três correntinhas, venho aqui entre um leque e outro, e faço um ponto baixo. Nós vamos fazer essa repetição por toda a volta do trabalho, até chegarmos aqui no início, aí sim, agora a gente vai arrematar o fio, tá bom? Pronto, meninas, já terminei aqui a última carreira, já arrematei o fio. Aí, eu já escondi vários fios aqui, ó, pra ficar com o acabamento perfeito. Eu deixei apenas um pra mostrar pra vocês. É só vocês colocarem aqui na sua agulha de tapeçaria, ó. E aí, você vai aqui, ó, pro lado avesso da peça, tá? Passa o fio para o outro lado avesso e esconde esse fio aqui, ó, por entre os pontos. Até dar uma firmada nele, você vê que ficou bem seguro para que não desmanche, tá? Ó. Aí você arremata este fio. Passa mais um pouquinho aí para ficar mais firme. E aí ficou a peça pronta, olha só. Agora a gente vai pegar o nosso bojo, tá? Se você quiser colocar primeiro, um tecido de lycra na cor azul, você pode colocar o de outra cor, né? Cores bem verão, para depois colocar o bojo, pode ser, mas eu vou aproveitar aqui o bojo branco mesmo e fazer um fundo branco, ó. Mas nada impede que você faça o seu forro da cor da sua linha, tá bom? Do seu fio. Vou pegar aqui a agulha de costura com a mesma cor ali, bem aproximada do nosso fio que nós trabalhamos. Pode ser agulha, linha de para costura mesmo, ou se não, eu gosto muito de usar linha para ponto cruz, tá bom? Aí, eu vou, ó, colocar certinho aqui no meu bojo. Vou começar aqui. A gente vai unir, ó. A penúltima carreira, esse biquinho que nós fizemos com esse detalhezinho, vai ficar pra fora, ó, sem união. Então, a gente vai começar a unir aqui na penúltima carreira, tá? Eu vou unir um pedacinho só, porque eu já fiz um vídeo no canal explicando como colocar bojo, tá? Então, lá tem todo o detalhe, eu fiz um vídeo só pra isso. Então, não vou entrar aqui neste detalhe, tá? Eu vou apenas unir aqui um pedacinho para mostrar para vocês, mas se vocês tiverem dúvida, você pode procurar no canal que lá tem explicando passo a passo de como você aplicar o bojo ou em crópedes ou em biquínis, tá? Tudo certinho lá. Então você vai deixar aqui, ó, esse acabamento sem trabalhar, ó. Você vai unindo aí, ó, colocando, costurando seu bojo e esse biquinho, esse acabamento vai ficar para fora. Quando nas duas laterais a gente vai unir dessa mesma forma. Na parte de baixo, onde eu vou colocar o meu cordãozinho, eu vou unir, eu vou costurar aqui, ó, tá? Antes da penúltima carreira, na antepenúltima. Aliás, no comecinho aqui da última carreira, da penúltima carreira. Por quê? Porque aqui eu vou deixar livre para depois passar o cordãozinho, tá bom? Então, aqui embaixo não tem problema, a gente deixa bem no comecinho da penúltima carreira. E o restante a gente vai unir normalmente. A gente vai unir toda a volta do nosso trabalho. E eu já adiantei aqui o outro busto, e você vai fazer o outro busto igualzinho a esse, tá, pessoal? E o outro busto vai ficar assim, ó, tá? Percebe-se que aqui eu deixei só o biquinho mesmo, ó, e aqui eu deixei a penúltima carreira à mostra, porque aqui depois eu vou
passar o cordãozinho que é pra gente amarrar no nosso biquíni. Então, eu vou fazer uma parte, vou fazer a outra igual e já volto pra gente fazer os cordõezinhos, tá bom? Pronto, meninas, terminei então, ó, já de colocar aqui o bojo, olha só como é que ficou, tá? Aí eu já adiantei uma peça aqui, mas eu vou mostrar pra vocês como é que faz nessa, porque o que a gente vai fazer em uma, a gente vai fazer na outra. Eu fiz aqui então um cordãozinho, ó, pra gente amarrar por detrás do pescoço. E fiz aqui também um cordão de 1 metro, média, pra gente colocar aqui, ó, entre um bojo e outro. Deixa eu já até colocar aqui, que eu já vou explicar pra vocês, ó. Nessa carreira que nós deixamos aqui, a espera é pra gente colocar justamente esse cordão aqui, ó. Tá? A gente vai passar, ó, em zigue-zague. Aqui, ó, por entre os pontos. Tá? Pode passar com a mão mesmo, ó. É fácil de passar. E aí, você passa pra lá e pra cá. Em todo o bojo aqui embaixo, ó, na parte de baixo, que essa parte vai ser aquela parte que a gente vai amarrar atrás nas costas, né? E aí, depois a gente só vai fazer a parte de amarrar no pescoço, que é super fácil também. Já vou explicar tudo como é que faz. Essa daqui eu fiz em média 1 metro, tá? Ó. Aí ele fica assim. Só você ajeitar aí, ó. Que é pra a parte de amarrar nas costas. Se quiser colocar alguma coisa aqui no meio, uma madeira, uma bolinha de madeira, alguma coisa, pode colocar, fica à vontade, tá? Aí você pode usar a criatividade aí. Deixa eu distorcer aqui, que tá meio torcido. Então, essa tira você vai passar aqui embaixo, esse cordão, ó, tá? E é ajustável no caso, estilo cortininha, ó. Olha que graça que ficou. Aí aqui em cima, pra você fazer esse cordão, deixa eu já explicar logo. É só você fazer, ó. Fiz com 3 pontos, tá? Então, vou fazer 3 correntinhas e mais 3 correntinhas para subir. Aí, eu venho na quarta corrente, ó, faço um ponto alto. E na próxima, também faço um ponto alto. Eu fiquei com 3 pontos altos, ó. Tá? Aí, a gente vira o trabalho, subo 3 correntinhas. E aqui, eu tenho 2 pontos altos. Trabalho um ponto alto sobre cada um deles. A gente vai fazer assim, ó, trabalhando 3 pontos altos, indo e voltando, até completar aí, ó, mais ou menos 1 metro, tá? De cordãozinho, ó, viro, subo 3 correntinhas, trabalho um ponto alto, e aqui no final outro ponto alto. Aí vai ficando, então, o cordãozinho. Aí, eu vou desmanchar aqui, você faz 1 metro pra parte de baixo aqui, tá? E você pode também fazer já outro cordãozinho de 1 metro pra gente amarrar na cintura. Já deixa aí reservado, que a gente vai precisar também. Aí, eu venho aqui atrás, ó. Aqui eu já fiz o cordãozinho. Aqui atrás, bem no meio, ó, tem esse ponto aqui que nós fizemos. Aqui atrás mesmo, eu vou colocar o meu fio. Pra gente começar a fazer o cordãozinho do pescoço. O que a gente faz em um, você faz no outro também, porque os dois são iguais, tá? Eu já adiantei um aqui pra ficar, pra vocês entenderem como que é feito. E aí, ó, você vai dar um nó. E por detrás. E aí, ó, você sobe aqui, ó, 3 correntinhas. E vamos fazer mais 2 pontos altos aqui, ó. Um pertinho do outro, tá? Dá uma laçada no fio.
um pontinho do lado do outro. Fiz três pontos altos. Viro o trabalho, a mesma coisa do cordão, ó. Faço três correntinhas e trabalho um ponto alto sobre cada ponto, ó. Tá? A gente vai trabalhando, indo e voltando, pra fazer então o cordãozinho pra amarrar no pescoço. Ó, viro o trabalho novamente. E assim nós vamos trabalhando o cordão. Vou ver aqui quantas carreiras eu fiz no cordãozinho, porque eu acabei nem contando aqui. Ó, você vai indo e voltando para fazer esse cordão aqui de cima. Deixa eu ver quantos que eu fiz. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 carreiras, tá? Eu fiz aqui no cordãozinho. Aí você faz 35 carreiras aqui neste outro bojo também. E aqui embaixo você vai fazer 1 metro de cordãozinho, tá? Se quiser fazer já o da parte de baixo, um cordãozinho repetido igual a esse, você pode fazer também, porque a gente vai utilizar na parte da calcinha, tá bom? Então, é só fazer isso aqui. Eu vou fazer o meu, tá? E já vou deixar pronto. E aí, já volto com vocês pra gente começar a parte de baixo do nosso biquíni. Pronto, menina, já terminei aqui então o cordãozinho, ó. Coloquei um acabamento, tá? Se você quiser deixar só com nozinho, pode. Aqui também eu vou colocar um acabamento depois, tá? E ficou pronto então a parte de cima do nosso biquíni. Muito linda ficou, ó. Aqui no meio, se quiser colocar qualquer coisa também, ou deixar assim mesmo, o meu eu vou deixar dessa forma, tá? Achei que ficou bem bacana. Agora a gente vai começar a trabalhar a parte de baixo do nosso biquíni.